podcast.com.br. Conheça a nossa rede e nossos podcasts parceiros. Vida longa e próspera, comunidade escolar, começando mais um AL Podcast, audaciosamente indo onde nenhuma escola jamais esteve. O meu nome é Felipe Fraga e eu não vou falar minha frase agora, porque primeiro a gente tem a frase filosófica do Rodrigo, depois eu falo a minha frase. Bom, eu queria agradecer por me passar a vez, Felipão. E assim, ó, a minha frase filosófica, eu sou o Rodrigo, co-criador, locutor e também contribuinte do AL Podcast, um podcast fundamental para que a gente adquira mais conhecimento, né, tão necessário atualmente. A minha frase filosófica, ela foi dita pelo Hipócrates, que era aquele, ele é considerado até hoje o pai da medicina, né, embora a ciência já tenha sido desenvolvida muito antes, até no Egito, pelo Imhotep. Mas o que ele disse foi o seguinte: há verdadeiramente duas coisas diferentes, saber e crer que se sabe. A ciência consiste em saber. Em crer que se sabe, reside a ignorância. Olha aí, ficou melhor do que a encomenda, né? Então, como eu disse, o meu nome é Felipe Fraga, a minha frase não é tão boa quanto a do Rodrigo, mas a minha é: viva o SUS, deixa de ser ignorante, vai tomar vacina. Aí não, e não pode ser sommelier de vacina, não fica escolhendo. Toma, não, não é pra escolher, certo. Vai lá, Ronaldo. Show de bola. Cara, olhando a frase do Rodrigo, quando ele falou a frase, eu pensei assim: meu, esse filósofo aí, centenas de anos atrás, né? Cara, na real, eu acho que o que ele queria ter dito é o seguinte: tu acha bonito ser feio, rapaz? Tomar vacina, e vacina boa é aquela que está disponível no posto, né, Felipe? Está lá disponível no posto, vai lá e toma. Então essa é a minha frase: tu acha bonito ser feio? Para quem não sacou ainda, né, mas acredito que a maioria já tem entendido, né, porque está passando em tela aí, inclusive. Então hoje nós vamos falar sobre as vacinas do Covid-19. Né? Em 2020, lá durante a pandemia, a gente já fez o primeiro AL Podcast Ciência e Escola, e hoje então a gente está fazendo o 02. O primeiro foi sobre o Covid-19 mesmo, e agora a gente vai fazer então sobre as vacinas do Covid-19, que era para a gente ter feito ainda lá em 2020, né? Mas como o AL Podcast a gente estuda um monte, né? A gente esperou o Ronaldo aí fazer pesquisa, escrever livro, publicar livro, né? Para a gente estar com tudo cientificamente comprovado aí, que é para a gente poder fazer os episódios, né? É isso aí. Mas, então, eu tenho que lembrar que nós temos, então, apoiadores, antes de a gente continuar para o episódio, né? Nós temos aí, então, a Capacitar, que representa a Unip aqui no Rio Grande do Sul. E a Unip é uma instituição, então, que incentiva projetos de escolas públicas. Então, quem está precisando fazer graduação, pós-graduação, faça com a Unip. Nós também temos parceiros, que são um canal no YouTube, que também é uma página no Facebook, que é o canal do professor Viegas, isso no YouTube, e na página do Facebook é o Café com o Professor Viegas, onde eu faço lives todo sábado às 17 horas. Inclusive, no próximo sábado, que hoje a gente está falando no dia 10 de setembro, no próximo sábado, que é o dia 11 de setembro, a gente vai falar sobre funcionários de escola e por que eles são tão importantes quanto professores. Inclusive, a entrevistada vai ser uma funcionária aqui da Escola André Leão Poente, que é a Antônia. Então, já fica o convite aí para os meninos amanhã às 17 horas. E para todo mundo que nos assistir a esse episódio da AL Podcast, que vai ser publicado, então, depois do dia 11 de setembro, retorna lá, procura no canal do professor Viegas, que já vai estar o episódio lá editadinho, que é o porquê funcionárias são tão importantes quanto professores de escola, né? Então, para a gente ir para a pauta aí, eu queria só comentar uma frase que depois a gente vai inserir, porque o Rodrigo, além da frase que ele disse hoje, começando o episódio, a gente sempre utiliza uma frase filosófica lá no início do episódio,
E hoje eu selecionei uma que eu achei que era bastante importante, para a gente iniciar falando um pouquinho sobre vacina aí. Todo mundo que lê um pouco sobre vacina, desde que começou a se falar sobre a vacinação do Covid-19, e lê um pouco sobre o assunto, deve ter visto que a vacina, um dos marcos importantes da vacina, o que é considerado a primeira vacina, depois o Ronaldo me corrige aí se for o caso, porque ele é mais especialista do que eu no assunto. Eu não sou especialista, sou só um entusiasta que lê um pouquinho sobre isso, né? Então, eu tinha selecionado aí a frase do Edward Jenner, acho que é assim que se pronuncia o nome, né? Que é essa frase que está em tela, depois o Rodrigo vai fazer a leitura dela na edição final, vai ficar lá a leitura, o Rodrigo vai fazer bem bonito lá com a entonação aí dessa frase, mas foi selecionado do Edward Jenner aí, então, porque ele foi o criador da vacina para varíola, que é um marco da vacinação, né? Caso alguém não saiba exatamente o que aconteceu aí, é que o Edward Jenner ele estava estudando a varíola, né? Na época em que a varíola começou a matar pessoas em massa, assim, mais ou menos como começou o Covid agora, e ele fazendo um estudo, ele notou que então lá as ordenhadoras, né? Então as mulheres que faziam a ordenha das vacas, elas não estavam ficando doentes da varíola, e ao mesmo tempo ele notou que a varíola ela contaminava as vacas, tinham pústulas, inclusive, lá nas mamas das vacas, né? E então ele fez essa associação de que aquela varíola da vaca também contaminava as ordenhadoras, porém elas não morriam da varíola, né? E ele fez essa inoculação começando em uma criança, por isso que na imagem em tela aí vai mostrar uma criança ali com a mãe, e ele fez esse teste, então colocando ele raspava a varíola e fazia um corte lá, então, começando por criança, depois por outras pessoas e inoculava, né? E assim começou a vacinação. Mas aí o Ronaldo me corrige se eu contei certo, se tem algum detalhe que faltou aí antes da gente ir para a pauta. É mais ou menos isso, e o Ronaldo, tu quer acrescentar alguma coisa? Não, é isso aí. Realmente, como muitas situações na ciência, né? Onde as coisas são descobertas, né? Por observação. Ele começou a observar, como o Felipe comentou, né, essa situação ali, e a partir daí pôde então ampliar, né, e desenvolver essa metodologia que é consagrada até hoje, né, no mundo inteiro a gente sabe que é consagrada. Mas é isso aí, Felipe, tu matou a pau, é bem essa a pegada mesmo. Outra coisa que eu gostaria de ressaltar antes da gente começar é que eu e o Rodrigo hoje estamos gravando presencialmente de dentro da escola, né? Eu estou numa sala de aula, a sala 11, o Rodrigo está na sala 10, que é atrás aqui de mim, e o Ronaldo hoje que está gravando de casa porque não era dia dele na escola, inclusive, né? Mas só para fazer uma propaganda aí de que nós somos escola pública, mas nós temos uma internet de qualidade, fazendo a videochamada de dentro da escola aí, e é a mesma internet, inclusive, e usando Chromebooks, né, que foram aí emprestados pelo governo do estado dos professores, né, então, se tem uma coisa boa na pandemia é isso, né, que a gente passou a ter uma internet de qualidade na escola, ter um equipamento de qualidade também para gravar, então, a gente tem que saudar quando ocorrem avanços na escola pública, né. Mas então, vamos lá para a pauta para falar sobre vacina, né. E a gente vai começar na primeira questão falando sobre como funcionam as vacinas, né? Como eu disse, o Ronaldo aqui é mais da área de ciência da natureza, exatas, entende mais do que nós de vacina. Então ele vai ser sempre o primeiro a comentar e eu e o Rodrigo vamos complementar aí o que ele disser. Então, a hora que tu quiser, Ronaldo, se tu quiser falar um pouquinho sobre como funcionam as vacinas, fica contigo. Tá certo. Na verdade, assim, então... O objetivo de uma vacina, né, não só da Covid, mas no geral, é despertar o nosso sistema imunológico. Nosso sistema imunológico é parte
fundamental do nosso corpo, né, que atua na defesa do nosso organismo. Em geral, o nosso organismo sempre vive no que a gente chama de um equilíbrio bioquímico, né? E quando acontece algum desequilíbrio, ele trabalha no sentido de corrigir esse desequilíbrio. Uma doença, seja ela qual for, quando atinge um ser humano, esse organismo naturalmente começa a buscar isso. Na vacina, como é que funcionam as vacinas, então, de modo geral, sendo bem objetivo? Estímulo ao sistema imunológico. Então, a vacina, ela vai estimular o sistema imunológico desse indivíduo a criar anticorpos para aquela doença. No caso da Covid-19 aí, e até quando o Felipe agora comentava, né, que a gente gravou um episódio de ciência na escola ano passado, e depois a gente não gravou mais, por N motivos, porque a gente está sempre correndo, estudando e tudo mais, mas eu até fiquei pensando quando ele falou agora, porque se a gente tivesse gravado um episódio sobre vacinas em determinada época do ano passado, a gente não teria a quantidade de dados e de informação que a gente tem agora para falar sobre isso. Então, o que a gente repara, assim, né, pessoal, é que a gente está falando de uma doença extremamente nova. Se a gente parar para pensar que, o HIV existe desde 81, praticamente, e até aqui a gente descobriu tanta coisa e ainda tanta coisa não descobriu, tu imagina o Covid, quanta coisa a gente ainda vai descobrir em relação ao Covid, em relação a essas vacinas, em relação a variantes e tudo mais. Então, assim, eu estou trazendo esse comentário aqui também, porque tem uma galera que às vezes assim, mas a ciência diz hoje uma coisa e amanhã outra. Velho, a ciência ela não é um processo estático, né? Ela vai, dentro da evolução, né, vai mostrando para a gente conforme as coisas vão se desenhando, vão acontecendo. Então, hoje a gente tem essa condição ter no Brasil, né, alguns tipos de vacina que a gente vai comentar aqui. Não quero queimar a pergunta da pauta, mas depois a gente vai ter um outro momento para comentar isso. Mas basicamente é isso. Vacina funciona fazendo o sistema imunológico, né, criar, através dos anticorpos, células T, diversos mecanismos de defesa, criar, então, essa defesa contra o nosso organismo. A galera pensa assim, mas então o cara vai colocar em mim a doença. Mas ele vai colocar em ti a doença numa quantidade tão pequena que tu não vai ficar doente. Só vai dar um start no teu sistema imunológico. Vou me defender disso. É isso que o teu sistema imunológico entende. Para que quando a doença efetivamente chegue, tu já esteja pronto para realmente, o sistema imunológico esteja pronto para realmente atacar ela. Então, assim, nós temos aí vacina com adenovírus, vacina com o vírus da Covid inoculado, temos vacina de RNA, a gente vai falar delas hoje, mas, em suma, o importante é que a gente faça a vacina. E aí, Rodrigo, quer acrescentar alguma coisa? Olha, eu gostaria de reforçar o que o Ronaldo acabou de dizer, no sentido da gente compreender a importância da vacinação como um agente que poderá trazer, não apenas trazer o equilíbrio no nosso corpo, no caso, mas também ser o agente para que a gente possa contemplar em um futuro próximo um retorno a algo próximo da normalidade, se não for a vida que nós tínhamos antes, mas algo próximo. A gente tem visto, por exemplo, os setores de viagens começando a retomar suas atividades, as empresas aéreas, inclusive eu já atuei numa por muitos anos, né, aos poucos também, retomando o mercado, retomando voos que estavam suspensos, tendo novamente o retorno de passageiros, entende? Algo parecido com a normalidade só será possível na medida que as pessoas tiverem condições de se imunizar, né? E eu tenho parentes que
que têm uma visão negacionista, que se recusam a se vacinar, e são pessoas que não estão dispostas realmente a ouvir o que a ciência tem a dizer. E isso é algo muito preocupante, né? Então, só queria deixar, reforçar a ideia do Ronaldo e deixar, assim, digamos, essa mensagem para que as pessoas procurem ver o que a ciência tem a dizer e se vacinem, se imunizem e contribuam, né? Que tenham uma noção do coletivo, que a gente precisa pensar no coletivo, não só na gente, né? Para que a gente possa ter uma perspectiva de voltar a uma situação normal, pelo menos próxima de algo normal, muito em breve, né? E eu como estou aqui para botar o Ronaldo assim na sinuca de bico, né? Eu vou fazer perguntas que não estão na pauta, né? Claro. Não, é só um comentário assim para o Ronaldo me confirmar. Pelo que eu entendi até hoje, porque as pessoas vão se perguntar assim, ah tá, mas se eu tomar a vacina, então eu não vou ficar doente. Né? Depois a gente até vai falar um pouquinho mais sobre isso lá na última questão, né? Mas pelo que eu entendo é o seguinte, não, pelo contrário, tu pode ficar doente. A única questão é que os teus sintomas, tu vai ter, eles vão ser mais fracos se tu ficar doente pelo Covid-19, né? Eles serão os sintomas mais fracos. E outra, o sistema imunológico, ele funciona quando o Covid ataca, né? Só que às vezes ele tem uma reação tão forte ao Covid que a própria inflamação que ele gera é que acaba fazendo com que a pessoa fique com uma insuficiência respiratória, né? Então, por isso que é importante a vacina, para o próprio sistema imunológico ele se acostumar de que ele não precisa ter uma reação tão forte assim à doença quando ela vier, porque às vezes ele ataca tanto, ele funciona tão bem, né, em pessoas jovens, inclusive, e por isso que a doença estava matando também pessoas jovens, né, porque o sistema imunológico ele atua tão forte que a inflamação que ele gera é tão grande que às vezes é inclusive isso, né, que mata. Por isso que muitas vezes eu via assim, ah, não vou tomar vacina porque eu tenho doença autoimune, né. Então, não, muito pelo contrário, é recomendada para quem tem doença autoimune exatamente por causa disso, né, porque as pessoas que têm a doença autoimune, a reação é tão forte que às vezes o próprio sistema imunológico dela é que vai causar uma insuficiência respiratória. Acho que é mais ou menos por aí também o raciocínio, né, o Ronaldo? Não, é exatamente esse o raciocínio, né, e a gente está aí, os dados estão aí também para mostrar, assim, para a gente, né, que a partir do número de vacinados aumentando, veja, quando o sistema recebe, o sistema imunológico recebe a vacina, a gente tem ali a criação de anticorpos e tudo mais, o que não impede o indivíduo de se infectar, né? E aí entra uma questão muito importante, assim, né? Pô, tu fez a vacina, beleza, cara, tu tá protegido, só que isso não impede de tu se infectar. E qual é a grande questão aí? Bom, a grande questão, o Rodrigo tá aí. O Rodrigo outro dia teve infecção, né? Enfim, Rodrigo, desculpa, não sei se eu poderia falar aqui uma claro, coisa. Claro, tranquilo. Né? Tranquilo. O Rodrigo, na batalha aí do dia a dia, né? Se infectou e o Rodrigo tá aqui hoje numa boa, né? Porque com certeza ele teve reações mais leves, quer dizer, exato. Não vai ficar impedido de ter infecção, mas tu tem a possibilidade de reagir muito melhor a isso, né? E a partir dessa reação ser muito melhor, o teu organismo vai ter sintomas mais leves, e aí a gente entra num ciclo, né? Porque o que acontece? Se teu organismo tem sintomas mais leves, tu não procura o Sistema Único de Saúde. Se tu não procura o Sistema Único de Saúde, tu alivia a carga, né, do sistema, né, tu diminui o número de hospitalizações, tu deixa daqui a pouco para outras pessoas que estão precisando por outros motivos, né? Então tudo entra dentro desse ciclo, assim. O fato, e aí entra uma questão que eu quero chamar atenção, assim, né, que provavelmente também vocês já se deram conta disso, né? E a minha preocupação é essa também. Outro dia até eu fiz um story sobre isso. O que algumas pessoas pensam a partir dessa nossa fala? Ah, mas então é o seguinte, ó.
eu vou pegar a doença e eu vou ter sintoma leve e está tudo bem. Porque eu confio na ciência, eu confio na vacina. Tá, legal que tu confia na ciência, legal que tu confia na vacina. Só que o que acontece? Quanto mais esse vírus circula, quanto mais as pessoas se infectarem, mesmo que elas venham a ter sintomas leves por conta da vacina, isso é maravilhoso, é ótimo, mas a gente está proporcionando, está dando a chance para o vírus mutar. E quanto mais o vírus muta, mais distante vai ficando a abrangência da vacina. E qual é o problema disso? Daqui a pouco a gente tem tanta mutação nesse vírus que as vacinas disponíveis já diminuem o seu grau de eficácia para outros indivíduos que vão vindo na frente. Então, aí é uma coisa que chama também a atenção nesse sentido, que isso precisa ser... E vai ter um momento que nós vamos falar, né? O Covid vai ser erradicado ou não. Bom, esse é um dos fatores que é determinante, porque a velocidade da propagação da vacina tem que ser maior que a velocidade de propagação do vírus. E se a galera começa a se contaminar, porque, meu, não vou cuidar, não vou usar máscara, não vou manter esse tratamento, porque eu estou vacinado e está tudo bem. Cara, olha, a chance de tu ter algum problema realmente diminui sensivelmente. Só que assim, tu tá fazendo o vírus circular. E ainda, isso a gente tá falando de organismos jovens, né? Pega outro tipo de organismo aí que daqui a pouco também a gente, né, vai ver o porquê que pessoas vacinadas estão morrendo. Então, assim, tem que cuidar. Não é uma coisa assim que tá, tomei a vacina e tô livre. Não. A pergunta 2, Felipe, é isso? É, daí a 2... É o seguinte, né? Nós sabemos que existem tipos de vacina, inclusive marcas de vacina, né? Eu até brinquei lá no início quanto aos sommeliers de vacina, né? Que então é o pessoal que quer escolher a vacina, né? Aqui, por exemplo, eu tomei a Pfizer, o Rodrigo tomou Pfizer também, se não me engano, e o Ronaldo acho que foi outra que tomou, né, Ronaldo? Eu tomei a AstraZeneca. É, tu tomou antes que a gente, inclusive, eu acho que por comorbidade, né? Se eu não me engano, tu tomou. Foi. É, e daí tomou bem antes até, inclusive, que a gente, né? Mas temos aí a Coronavac, que são essas são as três mais aplicadas, né? Mas algumas pessoas também tomaram a Janssen, né? Da Johnson & Johnson aí. Isso. Mas essa bem menos, porque o Brasil adquiriu menos doses dessa vacina, no caso, né? E, então, existem diferenças de vacina, né? E o Ronaldo que vai falar um pouquinho mais sobre isso, porque, então, como ele tinha mencionado ali antes, tem a vacina de RNA, a vacina que utiliza adenovírus, a vacina que usa o vírus inativado, né? Tem vários desses tipos, né? Eu sei que a Pfizer é RNA, pelo que entendi, que é uma tecnologia mais moderna. A Coronavac, se não me engano, usa o vírus inativado, que é uma tecnologia consagrada, digamos assim, bastante utilizada. E, se eu não me engano, a Sputnik V, que essa não foi aplicada no Brasil, pelo que eu sei, acho que só para testes, que daí já utiliza, se não me engano, um adenovírus, que é um vírus, acho que de macaco ou não, acho que o Ronaldo vai saber me dizer, que daí já inativado, né? Mas daí o que o Ronaldo quiser acrescentar sobre isso... Não, é bem isso aí que o Felipe está trazendo para a gente, né? Praticamente hoje no Brasil a gente tem então aí Coronavac, que ela é, como ele disse, a mais tradicional, porque usa o vírus inoculado, né, em laboratório. Esse vírus é criado de modo sintético no laboratório, inoculado, então é o próprio vírus do coronavírus morto, né, que vai fazer com que o sistema imunológico reaja. Essa é a primeira condição. Depois a gente tem a vacina da Pfizer, que é com RNA mensageiro, e aí eis o grande X da questão: por que os vírus se replicam, né? Eles se replicam através do seu RNA. Então os caras pegam um fragmento desse RNA do coronavírus, criam ele de modo sintético no laboratório e colocam na vacina, e a gente, beleza, faz a vacina, o nosso sistema imunológico, então, vai reconhecer ele, vai criar a proteína para trabalhar contra ele. Depois a vacina da Pfizer, da AstraZeneca, que também é produzida pelo laboratório da Fiocruz no Brasil, e a da Janssen, elas usam o que a gente chama de vírus vetor, que seria o vírus, o adenovírus,
tá? Inativado. Então, assim, é o vírus do chimpanzé. É um vírus que causaria uma gripe comum nas pessoas. Mas ele não chega a deixar, a causar qualquer tipo de problema, porque é uma carga viral bem adequada, né, para a condição que a gente tem. E aí, dentro desse adenovírus, a gente pensa, tá, mas só um pouquinho, a vacina é para a Covid, por que eu estou tomando o vírus do chimpanzé? Não, está tomando é o chamado vírus vetor. Então, você está tomando a vacina com um vírus vetor, ou seja, os caras pegam, né, uma proteína do coronavírus e colocam dentro desse vírus do chimpanzé e colocam na vacina e a gente recebe ela. Eu fiz essa vacina, tive febre, tive assim, fiquei bem maleixo, assim, e até fiquei contente, porque isso significa que o meu sistema imunológico, ele disse, opa, tem algo diferente aqui, vou reagir. Ele reagiu, né? Então é um bom sinal, é um bom sinal. Basicamente, o que a gente tem hoje no Brasil de vacina é isso, né? E também considerando que agora a gente, a partir da semana que vem, já está começando a terceira dose, né? Da vacina. Para alguns grupos, é claro, Bruno, não para todos. Aí, acho que é também legal a gente comentar para o nosso aluno que a partir da semana que vem, a partir do dia 15, claro, que ainda a gente vai ter que aguardar a regulamentação do governo e tudo mais, a partir do dia 15 começado a ser disponibilizado vacinas para pessoas de 12 a 17 anos. Isso. Crianças, né? A gente sabe que 17 anos, 11 meses e 30 dias é criança ainda, né? Então, de 12 a 17. Então, a gurizada que se vacine aí para a gente poder, como o Rodrigo falou antes, voltar logo à normalidade, né? Ou algo próximo da normalidade, né? Eu até queria aproveitar o gancho do Ronaldo aí, já que eu vou passar a palavra para o Rodrigo, para comentar um pouquinho também e fazer um protesto, assim, né? Porque nessa questão da idade, liberaram vacinação para menores de 18 anos que tivessem comorbidades, né? Porém, nem todos com necessidades especiais entraram. Então, o Rodrigo tem filho autista, né? E o Pedro até agora não pôde tomar, né, Rodrigo? Ainda não. Exato. E a gente sabe que em função do autismo do Pedro e da salivação, né, como o Rodrigo está sempre destacando, é difícil o Pedro manter máscara o tempo todo, né? Claro. Então é um absurdo que com a necessidade especial que o Pedro tenha, não tenham liberado para ele ainda, né? Então ele é um dos casos que vai ter que entrar agora junto com todo mundo para poder tomar, mas ele tem uma necessidade especial que gera uma dificuldade para utilizar a máscara e deveria ter entrado já aí, né? Nessa lista de comorbidades, porque ele é mais vulnerável, porque é mais difícil de usar máscara no caso dele, né? Mas aí, se o Rodrigo quiser, além de falar sobre as diferenças das vacinas, um pouquinho sobre isso também. Olha, eu agradeço aí, Felipe, por ter lembrado disso, né? E realmente foi algo... foi uma coisa bem complicada para nós, né? Porque a minha esposa levou ele para o posto, né? Para onde estavam sendo aplicadas as doses, e o que foi dito a ela era que, embora houvesse sido aberto para menores de 18 anos com comorbidades, autistas não estavam incluídos, né? E foi algo assim frustrante para nós, né? Porque, de repente, ele já poderia estar imunizado e, felizmente, agora, porque não foi apenas eu, né, quando contraí, né, os meus filhos também, né, a minha esposa também, felizmente todos nós tivemos sintomas leves, tivemos uma leve febre, sintomas gripais também, mas não evoluiu para algo mais grave, né? É claro que também agora todos nós vamos, daqui a uns 2 meses, mais ou menos, por recomendação médica, nós vamos fazer um check-up assim, na parte respiratória, na parte cardíaca, para ver se não ficou nenhum tipo de sequela, né?
Mas realmente eu agradeço aí, Felipe, por ter lembrado disso. E agora, pelo menos, tem a perspectiva deles começarem a ser vacinados agora, não. A partir do dia 15, nós, como nós contraímos o vírus, nós vamos ter que esperar um pouquinho mais, né? Eu e a minha esposa vamos tomar a segunda dose só no início de outubro, né? Final de setembro, início de outubro, e os guris também vão tomar a primeira dose deles entre final de setembro e início de outubro, porque nós acabamos de sair, enfim, do contágio aí, né? Sim. O Ronaldo já tinha tocado um pouquinho nesse assunto, daí tu quer começar falando já, Ronaldo, se o Covid vai ser erradicado ou não, se a gente vai poder parar de usar máscara em 2022, o que que tu acha? Pois é, né, gente? Bem complicado essa pergunta aí. Se a gente for dar uma olhada aí, a comunidade científica, de certa forma, até meio que se divide para responder ela. Mas, assim, vamos trabalhar com a realidade, né? A realidade é o seguinte, tem condições de erradicar, a primeira coisa, o que é erradicar uma doença, né? Erradicar uma doença seria a gente, efetivamente, assim, nenhum local do planeta Terra ter mais nenhum indivíduo com essa infecção. Isso é erradicar. Pronto. Foi erradicado. Nenhum local do planeta. Sumiu o vírus do SARS-CoV-2. Nenhum local do planeta Terra ele existe. Bom, para que isso aconteça, a gente precisa de muita coisa. O que que a gente precisa? Bom, a gente precisa, em primeiro lugar, vacinação em massa. E aí entra uma preocupação, né, gente? Com os países mais pobres, a gente sabe aqui, né, nós três soubemos como isso é tratado de um modo bem, bem, vamos dizer assim, tipo, tô nem aí, né? Para outros países com maior poder econômico. Então, assim, mas, Ronaldo, por que que é um problema para mim que estou aqui em Porto Alegre, aqui em Canoas, saber que lá no Sudão, sei lá, cara, tem uma comunidade com surto de coronavírus? Porque esse vírus continua circulando. E o vírus que circula, uma hora ele chega aqui de novo. E quanto mais ele vai circulando, mais variantes vão aparecendo. E menor a cobertura vacinal vai ficando. Então esse é o primeiro fator assim que eu vejo que é bem, bem, bem difícil pensar em erradicar o processo, mas na prática, né? Outro fator também que eu acho que a gente deve considerar, né, é a questão é a questão educativa mesmo. Nós que somos da área da educação sabemos, né, e sabemos como ninguém, como é difícil hoje tu educar. Não estou falando do educar no sentido... Eu estou falando de conjugar o verbo educar em todos os aspectos. Assim, né? A gente vive numa era hiperconectada, com o que a gente chama de... pessoal lá da biblioteconomia gosta muito de usar esse termo, né? Infodemias, assim, bombardeado, né, de informação. E com tanta informação, a gente acaba ficando desinformado, muitas vezes, porque as pessoas confundem essas informações. Então, o que acontece? Tu acaba tendo uma dificuldade muito grande a nível populacional de educar as pessoas no sentido de vamos fazer a vacina certa, vamos usar máscara, vamos manter o distanciamento, sabe? O Rodrigo citou uma situação agora aqui na família dele, que eu também fico, porra, como é que não vacinaram o Pedro, né? Tipo, é absurdo. Mas aí tu vê, eles estão na situação aqui, pô, mas agora nós vamos, a segunda dose vai demorar mais, porque, claro, eles tiveram infecção agora. Se você pega um indivíduo que não tem a disciplina ou a educação ou o grau de conhecimento, o de bom senso que o Rodrigo tem, o cara vai lá e faz a vacina no prazo, não respeita o negócio. Qual é o problema de fazer a vacina antes? Bom, ele vai estar super ativando esse sistema imunológico, daqui a pouco criando uma outra replicação de vírus desnecessário. Então, quer dizer, cara, são muitos fatores
A gente está falando de algo muito complexo em termos de humanidade, né, para erradicar. Eu acho que vai ser difícil a gente pensar em erradicar. Acho que nós vamos, na prática, conviver com o vírus por muitos anos ainda. É claro que eu, sinceramente, espero que a partir do ano que vem, assim, a gente possa conviver com ele de uma forma mais branda, mais tranquila, né? Possa dar uma relaxada, assim, dar uma, sabe? Mas ainda vai demorar, cara. Eu acho que ano que vem a gente vai ter que usar máscara ainda, sabe? Eu acho que vai um tempo ainda até o negócio efetivamente ficar mais tranquilo. Erradicação, acho que a velocidade de replicação e de alguns estudos tem mostrado, né, o grande problema da velocidade de replicação do vírus, da cinética desse processo, é que a vacina, não, a gente não consegue vacinar as pessoas com essa mesma velocidade, e o povo não tem educação para manter o processo até lá. Então, acho difícil a gente pensar em erradicar. Se é difícil pensar em erradicar, bom, então a gente tem que criar estratégia para conviver da melhor forma possível. E criar estratégia para conviver da melhor forma possível é usar a ciência a nosso favor. Né? Assim como, gente, eu não citei aqui, mas vocês sabem muito bem, gente, tem cara, há pouco tempo atrás, em São Paulo, tinha surto de sarampo, porque a galera parou de fazer a vacina, meu. Aí me diz o que que leva, meu, eu não sou pai ainda, tá? Vocês são. Imagina assim, ó, cara, teu filho, velho, criança nasce e tu vai questionar, não vai dar a vacina. É muita falta de conhecimento, de bom senso, é falta de educação, é falta do que a gente chama de alfabetização científica, né? As pessoas não... elas efetivamente não têm uma alfabetização científica. E aí, qual é o problema disso? Os grupos de vacina da vida aí entro com tudo, né? Então, por isso eu acho difícil a gente falar em erradicar. Seria possível? Seria. Existiu, por exemplo, a varíola foi erradicada em determinado momento. Né? Foi erradicada em determinado momento. E aí? Né? Mas a gente estava falando de outra condição, a gente estava falando de uma população menor, enfim. Então, acho que na prática a gente não vai erradicar, mas sim, a gente deve batalhar para que as pessoas tenham uma melhor noção sobre isso, para que a gente, enquanto sociedade, sofra menos. Né? Acho que é por aí a coisa. Não sei o que vocês acham, vocês concordam ou discordam, né? Mas... acho que é mais ou menos por aí, sabe? Ô, Rodrigo, eu vou deixar tu comentar essa que tá em tela, aí o Ronaldo complementa, eu vou dar uma saidinha só para liberar as gurias, para elas não ficarem esperando a gente, eu vou liberar elas e volto, mas vocês podem continuar, o Rodrigo comenta e o Ronaldo complementa, e depois quando eu voltar a gente vai para cinco daí. Beleza. Olha o que tu quiser. Tranquilo. Então, Ronaldo, realmente eu acredito que essas colocações são... É fundamental que a gente pense sobre isso, né? Sobre essa questão do comportamento coletivo. Eu lembro que no ano passado, quando nós fizemos o outro podcast sobre o assunto, né? Nós fizemos uma retrospectiva histórica, né? Porque, claro, essa não é a primeira pandemia que nós vivemos. Nós tivemos, na Idade Média, a peste bubônica, que dizimou a população europeia naquela época. Nós tivemos a gripe espanhola em 1919, quando as tropas que haviam lutado na Primeira Guerra Mundial voltaram para os seus países de origem com soldados infectados, né? E provocou também uma mortandade significativa naquela época, né? Sim. Então, a gente vê que são coisas que são padrões que não necessariamente se repetem, mas é algo mais ou menos semelhante, né, que acontece. Então, de alguma forma, a gente tem que se adaptar a isso, enquanto não é possível erradicar, né, procurar, na medida do possível, manter as medidas que a gente já sabe bem, né, a higienização, o uso do álcool em gel, o distanciamento, na medida do possível, distanciamento, né,
mesmo que tenha essa questão também de retomar as atividades presenciais e tal, né? A polêmica de que é um pouco prematuro, né? Não é o momento, embora a gente veja que, pelo menos aqui no, na nossa região, esteja havendo uma... Estava havendo uma redução no número de internações, eu não sei se agora passou a aumentar com o surgimento dessas novas variantes, né? Como é que... Não estou, assim, muito inteirado, né? Sim. É, até semana passada, a gente ainda... até sexta-feira passada, a gente ainda aqui na região metropolitana de Porto Alegre, né, onde a gente está, a gente ainda tinha um declínio nas internações em UTI, mesmo com essas novas variantes. Os dados dessa semana eu não peguei, saíram hoje, mas eu não consegui pegar tempo pro nosso programa, porque, sabe, né, a gente está correndo e eu não consegui pegar. Faz parte. Faz parte, né. Mas... É, até durante o programa aqui a gente pode acessar aqui e ir pegando, porque eu achei interessante, assim, achei positivo, né, o fato desse decréscimo, assim, né, só que é aquilo, né, ocorre o decréscimo e aí a galera já acha que está liberado. Acha que está liberado, e aí, aí entra um problema, assim, né, para a gente pensar. Sobre essa questão aí, né, da gente... fiz a vacina, posso ainda transmitir o vírus, né? Sim, a gente, embora tenha uma diminuição dessa possibilidade, né, porque a carga viral vai ser teoricamente menor, mas sim, ainda se a pessoa, mesmo vacinada, a pessoa pode estar vacinada, ela não ter sintoma, que nem o Rodrigo teve sintomas leves, daqui a pouco ele poderia ter sintoma nenhum, né? Mas sim, ele, claro que se ele tiver sintoma nenhum, a carga viral dele vai ser muito baixa, então a chance dele contaminar outro diminui, mas existe, efetivamente existe, chegar, dar um abraço, dar um beijo, enfim... conviver muito próximo, né? E aí, por que eu estou falando isso? Porque a gente, as pessoas daqui a pouco, é o churrasco na casa do fulano, mas era aniversário do Beltrano, né? E aí as pessoas chegam, se abraçam, papapá. Então, olha, eu vou dizer uma coisinha, um dos fatores mais importantes para a gente evitar essa transmissão é a máscara. É a máscara. Olha, a máscara chega a ser mais importante até que o álcool em gel. Eu vou explicar por quê. Porque durante segunda metade de 2020 até agora, estudou muito a questão da contaminação do vírus por superfície. Eu não sei se tu viu, mas a gente chegou à conclusão de que a contaminação do vírus por superfície é bem menor do que a gente imaginava. Olha só. Agora, a contaminação do vírus por via aérea é absurdamente alta. E aí, por via aérea, a gente está aqui falando, né? Uhum. Tá largando micropartículas, né, as gotículas no ar, e é por isso a importância da máscara. A máscara é o nosso escudo, sabe? Então, mesmo o cara fez a vacina, pode transmitir o vírus? Pode. Usa a máscara, exato. Exatamente. Daí, e é por isso, assim, acredito que em ti também, eu vou te contar meu caso, assim, como é que chegou lá em casa, né, nós tomamos todos os cuidados durante um ano e meio, tá. Todos, né, permanecemos a maior parte do tempo em casa, tudo perfeito, né, higienizando compras, tudo mais, claro. Aí lá pelas tantas, não vi o... Meu filho caçula não via o amigo por um tempo, aí pediu para dormir na casa dele. E, quer dizer, ele vai fazer 16 anos, né? Ele estava um pouco de mau humor, assim, meio que tinha que se desentendido, decidiu que ia dormir lá, beleza. E ele disse que usou a máscara o tempo todo na casa desse amigo, né? E só tirava para as refeições. Uhum. Voltou infectado. E aí, como o nosso apartamento é pequeno, dois toques, todos
Sim, dentro do apartamento, a família de vocês não ia usar máscara, né? Exato. Em casa, tu não usa, né? Exatamente. Então, ele voltou infectado. Voltou infectado e em dois toques nós todos estávamos. Né? E aí fizemos a quarentena, tudo direitinho. Felizmente, só sintomas leves, o que não foi, por exemplo, o mesmo caso. Nós tivemos parentes de colegas nossos aqui da escola que infelizmente faleceram em decorrência do vírus. Nós tivemos ex-alunos, inclusive uma ex-aluna nossa que estava na linha de frente, né, que era enfermeira, estava trabalhando e contraiu e não resistiu, né? Então é algo muito, muito sério, né? Bem sério, que a gente precisa continuar tomando esses cuidados, né? E quando eu vejo, por exemplo, aquela cena de aglomeração, ou aqui em Porto Alegre, por exemplo, na Orla do Guaíba, ou na Cidade Baixa, a galera assim se juntando e tudo mais, assim, dá gatilho. Até no condomínio que eu moro, eu vejo as pessoas circulando sem a máscara e me dá gatilho também, entende? Eu digo assim, mas que barbaridade. Você vê os adesivos ali na portaria, tudo assim, use máscara, cobrir o nariz e a boca. O pessoal não usa, cara. Não usa. Como é que pode, né? Mas é o que a gente estava comentando antes. É a falta de educação. Exatamente. Né? De senso coletivo, de disciplina. Aí vem a música do Legião, né? Disciplina é liberdade. Né? Liberdade, exatamente. Cara, se tu quiser ter a liberdade hoje, né? A gente vai ter que se disciplinar mais enquanto sociedade, assim, né? Certamente. E é impressionante, eu fico vendo assim. Meu, a galera escreveu no leu, tá aglomerada e a máscara tá no queixo, e o nariz tá descoberto. Quer dizer, meu. Tem pessoas que reagem com agressividade também, né? Dizem que não vou usar e são agressivas, né? Tem mais essa, né? E aí a gente. Além de a gente ter esse fator de vamos dizer assim, um baixo grau de cultura, de educação para isso, nessa pandemia também, talvez eu até fuja agora um pouco do escopo da nossa conversa, mas tu sabe, meu amigo, que a gente vive um momento político em que as pessoas, daqui a pouco assim, ó, não, mas esse negócio aí, o político X ou o político Y, ele disse tal e tal coisa. Então, assim, ó, se ele falou, eu estou com ele e eu não vou dar bola para isso. Ah, perfeito. Estava no grupo de WhatsApp da família. Estava no grupo de WhatsApp da família, né? O político XYZ lá disse que isso, que aquilo outro, que isso aí é tudo, né? Ah, então, sabe? Então, tem microchip. Já inventa isso, microchip, já inventa. Não, porque eu fui infectado, então não preciso tomar a vacina, porque eu fui infectado, né? Isso. Ou a máscara, a pessoa que fica muito tempo com a máscara pode ter dificuldade respiratória porque acumula gás carbônico. Não, essa do gás carbônico, meu Deus do céu, essa do gás carbônico, bah! Cara, o pior de tudo é tu ver assim, ó. E aí entra uma outra coisa, né? Tu até entende quando é uma pessoa que tá. O cara daqui a pouco tem um menor grau de esclarecimento das coisas. Mas outro dia tava rolando um vídeo de um médico falando que a pessoa, muito tempo com a máscara, acidifica o seu corpo e causa graves problemas de saúde, porque, claro, quimicamente falando, o CO2 vira ácido carbônico e aí iria acidificar o meio. Uma tremenda. Não dá para falar aqui. Mas, enfim. Tipo assim, a gente já provou e já tem. Eu estou falando aqui de evidência científica. Né? Não estou falando de estudo de caso, né? Tem evidência científica já que a máscara não causa esse tipo de problema. Não causa. E aí os caras querem dizer que sabe? Então, assim, eu recebi esse vídeo, assim, depois, enfim,
Aí a gente. O cara é médico ainda, né? Aí o cara, não, o cara chega e dá um carteiraço. Não, sou médico. Exato. Meu querido, tu pode ser graduado em medicina, que é uma bela, uma linda, uma profissão e uma graduação extremamente difícil. Ninguém está discutindo isso, mas veja, enquanto pesquisador da área de educação e ciências, eu trago aqui evidências de que tu estás muito equivocado ao afirmar que o uso de máscara vai causar problemas a ponto de afetar a saúde, né? O nosso corpo trabalha o tempo inteiro em equilíbrio químico, vai causar uma acidose metabólica para o uso da máscara? Não vai. Vai causar uma acidose metabólica é outro problema lá, não isso, assim. Né? O Ronaldo que está dizendo, né? A gente tem lá N grau máximo, assim, né? Revisão sistemática mostrando que não é o caso, assim. Então, mas aí é um problema, porque aí provavelmente essa pessoa aí ela está misturando, né? Sim, exato. O conhecimento científico com a ideologia política, algo assim, aí fica difícil. A gente vive, dizem que a gente vive no tempo da pós-verdade, né? Sim. E muitas vezes, assim, aquilo que eu vejo no grupo de WhatsApp da família ou as minhas convicções, elas têm mais valor do que o que o cientista fala, né? Do que o que uma pessoa que fez, que estudou a respeito, né? Eu desvalorizo o que é consenso científico em nome daquilo que eu estabeleço como verdade baseado na informação que eu... Na informação não, nos dados que eu vi, no grupo da família, né? Ou em sites que são claramente não estão preocupados assim, em trazer o conhecimento científico para as pessoas, né? Exato, exato. Os caras estão preocupados em defender um lado, ou enfim, ou direcionar alguma coisa, menos o efetivo conhecimento científico, né? Então, cara. Isso. E quando políticos, quando governos adotam esse discurso, é ainda mais sério. E sabe que, bom, tu enquanto historiador, tu tem mais propriedade para falar sobre isso do que eu. Mas o negacionismo é uma tática de guerra, né? De alguns governos. Já a história mostrou isso para a gente, né? E a gente enfrenta, enquanto humanidade, o negacionismo desde a era das cavernas, né? Exato. Muito, muito, muito tempo atrás. Assim. E só que hoje em dia a coisa tá mais complicada, né? Porque a galera tem a falsa ideia de que está bem informado. Não, eu tenho acesso à informação. Né? Hoje, até hoje de manhã, na sala de aula, eu estava fazendo um jogo pedagógico lá, e daí nesse jogo pedagógico, uma das perguntas era assim, qual elemento químico é mais utilizado na produção energética, a produção de energia elétrica. Aí tinha as alternativas lá, dentre elas, urânio e carbono. Tá? Bom, entre urânio e carbono, é o carbono. Mas aí o aluno falou assim, não, é o urânio. Eu falei, não, é o carbono. Eu expliquei para ele por quê, né? A gente está falando de combustível fóssil, tal, expliquei. Aí ele veio com o Google aqui. Assim, mas está aqui, ó. Eu disse, não, mas olha bem aqui. Ele, quer dizer, o Google dá a informação correta, né, de que um tomate é um fruto. O conhecimento é não colocar o tomate na salada de frutas. Na salada de frutas. Coisas diferentes. E a galera simplesmente, né? E aí, Filipão? Já trocaram de assunto, eu tô na mesma pergunta ainda. A gente tá ampliando aqui, acabou ampliando, né? Porque isso. A gente respondeu a pergunta e daí a gente entrou para outra. Beleza. Vamos para a próxima aí, então, né? Falar sobre. Porque os países mais pobres também precisam vacinar as populações, né?
e de que modo isso afeta o Brasil, né? Eu não vou comentar exatamente a pergunta, vou deixar para o Ronaldo e o Rodrigo fazer um complemento, mas o que eu gostaria de falar é como no momento crítico, assim, né, de crise como esse, de pandemia, o ser humano se revela assim, né, em todas as suas facetas, né, tanto de solidariedade, de pessoas se ajudando, quanto o contrário disso, né, porque a gente já tem pessoas, países pensando em dar a terceira dose, enquanto nós temos países que as pessoas não tomaram nem a primeira ainda, né? E também no Brasil tem gente entrando na justiça pelo direito de tomar a terceira dose, né, sendo que já tomaram as duas, assim, né? Então o egoísmo humano não tem limites, né? Morrendo, chegou a morrer mais de 3 mil pessoas no país por dia, agora tá muito menos do que isso, né? Então, na semana passada, pelo menos a média móvel tinha baixado de 600, 500 pessoas pela primeira vez. Até não acompanhei a dessa semana como é que está a média móvel, né? Mas o meu comentário é nesse sentido, né? De como o ser humano pode ser tão egoísta até num momento como esse, né? É impressionante, né, Felipe? Literalmente, a gente vive uma guerra biológica, né? E enquanto espécie, né, humana, a gente tem que ver, né, situações que nem tu está trazendo aí, de pessoas que entram na justiça para pegar. O cara entra na justiça para pegar a terceira dose, mas o Pedro não foi vacinado ainda. Exato. Não tomou nenhuma. Não tem sentido, né? E tem quantos Pedros aí? Entende? Quantos, né? Então, assim, eu posso dizer que fui um cara de sorte, assim, porque nessa ano passado, né, eu descobri que eu tenho esteatose hepática, e descobri que eu estava com diabetes, e aleatoriamente descobri, e aí pude fazer a vacina primeiro, mas, cara, é absurdo isso, mas enfim, tá, vamos responder a pergunta aí. Por que os países mais pobres, então, precisam vacinar suas populações, né? Porque, gente, como a gente falou lá na pergunta da erradicação, né? Se a gente pensa em querer efetivamente erradicar o vírus, cessar o negócio, tem que estar todo mundo vacinado, e a gente não pode mais ter caso. Por exemplo, a varíola em 1980 foi considerada pela OMS erradicada do planeta, porque não tinha mais nenhum caso. Tá, beleza. No Covid, já é muito mais complicado, porque é um vírus que é muito transmissível, muta muito rápido. Então, se os países mais pobres não estiverem vacinados, o vírus continua circulando lá, continua mutando, criando-se novas variantes, e ao momento que uma nova variante é criada, mais hoje, mais amanhã, ela acaba chegando sim aqui para a gente. Só para até pegar um gancho disso, hoje nós temos na Amazônia, tá? Nós temos dois vírus potencialmente pandêmicos na Amazônia, que estão lá quietinhos, né, e são potencialmente pandêmicos. E alguém pode pensar, tá, mas então é só não mexer com eles. É só não mexer com eles. Só que eles não estão, a gente não está numa bolha, né? Então, o que que acontece? Aí os caras, aí, sei lá, você está uma situação. O exército brasileiro, né, já que a gente vive num momento assim, em que as forças armadas eventualmente são bastante exaltadas, o exército brasileiro está numa expedição em alguma coisa, fazendo alguma coisa lá, e daqui a pouco alguém do exército brasileiro se contamina. O exército brasileiro é uma empresa que as pessoas viajam muito. O cara se contaminou lá com esse vírus. Daqui a pouco ele morava em Manaus, ele morava em, sei lá, ele estava lá na Amazônia e morava em São Paulo. Leva esse vírus para lá e até chegar na casa dele foi transmitido, enfim. A gente não está numa bolha.
Então, assim, a gente precisa pensar no ponto de vista global, né, que precisamos de esforços aí para vacinar todo mundo, porque, sim, é um problema se a gente não tiver a vacinação em geral aí. Acho que é mais ou menos isso. Pode ir, Rodrigo, vai lá. Posso fazer uma complementação, já que a gente está falando sobre isso? Saiu uma notícia ontem da COVAX, né? Eles deixaram bem claro que, até reiterando isso que o Ronaldo está dizendo, que é importante, né? A Covid não vai acabar se a terceira dose vier antes da vacinação dos países pobres. E eles enfatizaram justamente esse ponto de vista, que é fundamental para que a pandemia seja pelo menos freada, né? É fundamental que se garanta que todas as nações de forma igualitária recebam a vacina, né? Eles estão tentando, o objetivo que eles estão traçando nesse sentido é tentar garantir com que pelo menos 20% da população de cada país receba a imunização, né? E justamente concentrando as pessoas que têm o risco maior de contrair a doença, né? Ou que têm comorbidades, né? Contrair o vírus, desculpe. Né? Então, isso meio que dá uma reforçada nisso que tu estás dizendo, né, Ronaldo? Que, independente de questões econômicas, na teoria, todos os países deveriam receber. Mas é claro que a gente sabe que não é isso que acontece, que há o jogo de interesse, né? Que há a cobiça que caracteriza a humanidade é extensiva também a governos, a países, né? Tanto que o próprio Maquiavel já dizia que o ser humano esquece mais facilmente a morte do seu pai do que a perda do patrimônio. Então, adaptando isso para o que acontece nos países, nos interesses dos governos, acaba também sendo algo mais ou menos nessa linha, né? Exatamente. É, a outra questão também que, inclusive, a gente tem que pensar que nós também somos um país pobre, né? Nós não somos um país rico em número de PIB, né? Apesar de nós sermos aí a sétima economia do mundo, não sei se é a sétima ainda, já é a oitava. Décima segunda, caiu, décima segunda. Décima segunda já é, então já foi. Nós somos um país pobre, né? E então nós também somos afetados. E da mesma forma que nós temos muitos brasileiros que querem ou precisam ir para outros países, países mais ricos, seja porque querem morar lá mesmo, ou porque conseguiu uma bolsa de estudos e tudo, né? Nós também temos pessoas de países mais pobres do que o nosso, que também é uma melhoria de vida deles vir para o nosso país, né? Então, Haiti, Síria, Afeganistão, aí, né? Devido às últimas notícias e tudo, para eles é uma melhoria de vida vir para o nosso país, né? E, então, se a vacinação não chegar para eles, eles também não vão poder vir para cá da mesma forma que os brasileiros que quiserem ir para países ricos ou outro país mesmo para viajar, né? Então, é esse tipo de ser humano, de comunidade que nós vamos nos tornar, de deixar com que os outros países se deem mal para a gente poder tomar a terceira dose, né? Eu primeiro, depois a gente vê o resto, né? Então, é esse tipo de ser humano que nós vamos ser. E se esse não é um argumento forte o suficiente aí para quem está mais preocupado com questões econômicas, né? Os países pobres também têm pessoas ricas que vêm visitar o Brasil como turistas, né? Não esqueçam disso, que nós recebemos essas pessoas, né? Vide o nosso litoral aqui no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, com os argentinos, né? Então, o que adianta nós tomarmos a terceira dose e eles não, e nós não podemos receber eles como turistas aí, né? Então, tem que se pensar em questões de solidariedade e questões econômicas aí para quem se importa mais com isso, né? Então, acho que argumentos não faltam, né? E é por egoísmo querer uma terceira dose antes dos outros países tomarem pelo menos a primeira, né? Sendo que desde o início a gente já tinha que ter pensado em universalizar a primeira dose para depois se pensar numa segunda, né? Ainda que prazos sejam importantes da primeira dose para a segunda aí, né? Mas então, a questão 6 aí, então, é se fazer a vacina de diferentes marcas pode ser perigoso. Tá aí uma questão que eu realmente sou muito curioso em saber,
porque essa é uma das que eu não pesquisei e ouvi muito pouco falar sobre isso. Tudo que eu ouvi não era definitivo, assim. Então, o Ronaldo, se puder nos esclarecer essa, até eu vou aprender com ele nessa. Não, a gente está sempre aprendendo junto, né? Ô, Felipe, aquele layout de câmera onde ficava nós três um do lado do outro, é muito difícil de colocar? Aí... Ah, três caras bonitos, né, meu? Três caras. Ah, agora o cara, ele me deu uma moral que eu vou responder ali, agora eu quero... Ah, o chefe te deu uma moral, tu... mas assim, é, realmente, né, sobre essa questão de fazer vacinas de diferentes marcas, a gente tem dois estudos aí publicados recentemente, agora em agosto, mostrando inclusive um aumento no nível de eficácia da vacina por conta dessa recombinação de marcas, né? A gente sabe que as vacinas, elas, como a gente falou no início do programa, né, são desenvolvidas com tecnologias diferentes, e a partir disso, a gente, a ciência já identificou, então, né, a gente tem dois estudos relativamente grandes, publicados agora em agosto, na Europa, mostrando para a gente que essa recombinação de vacinas aumenta, inclusive, a eficácia e a abrangência, né, da vacina. Então, sim, é um fator positivo, tá? Nesse sentido, o que se tem até o momento é isso. É claro que talvez em alguns indivíduos, né, a gente, quando está falando de questões médicas, assim, a gente tem que considerar, né, que não é, a medicina não é uma ciência exata. Então, claro que em alguns indivíduos, daqui a pouco, os caras vão... Ah, mas tal coisa ali não funcionou muito bem, ou não deu muito certo. Mas isso minimamente falando, assim, não se tem relatos de caso de pessoas que tenham problemas por ter misturado a dose. Não, pelo contrário. Só o que se tem até o momento é aumento de eficácia. E isso é... estudo randomizado, quer dizer, com metodologia bem adequada. A gente não está falando de... Lá na pirâmide das evidências, não está falando de qualquer coisa, não. Então, eu acho que nesse ponto aí a gente ficou bem... É bem positivo, né? E eu até vou comentar aqui com vocês, quando eu tomei a segunda dose... Eu fiz a primeira dose da AstraZeneca, e quando eu tomei a segunda dose, no dia que eu fui no posto, estavam fazendo a segunda dose, estavam fazendo vacina também para as grávidas, que era da Pfizer. Uhum. Eu tenho a impressão que a guria, a técnica, porque ela, assim, ela tinha dois tubinhos na mão. Diz ela para mim que me deu da AstraZeneca, mas eu acho que ela me deu da Pfizer. E assim, ó, meu... Eu disse pra ela, eu acho que tu pegou da Pfizer. Ela ficou, ela pensou, daí ela... Não, não, eu peguei da AstraZeneca, sim. Daí eu, tá bom, tudo bem. Pensei comigo, tomara que até eu tenha pegado da Pfizer, que daí eu vou dar uma bombada nesse negócio. Pensei comigo, né? Mas enfim, não posso afirmar nada assim, porque, né, ok, tomei teoricamente da AstraZeneca. Mas ela tinha dois tubos na mão e ela ficou meio confusa quando eu perguntei, então... Eu fiquei até torcendo que ela tenha se enganado mesmo, porque ela estava dando na grave, depois era eu, então, enfim. Né? Então, aquele... Teve um babaca que saiu, tipo, mês e pouco atrás, que ele tomou as duas doses da que era para ele tomar mesmo, e ele tomou mais uma dose de cada, né? Então, eu acho que as duas dele eram da Coronavac, que essa era um intervalo de um mês, né? Então, ele tomou as duas da Coronavac, depois conseguiu tomar uma da Pfizer e uma da AstraZeneca ainda, né? Porra, então, mas daí... é um imbecil, né, de fazer uma coisa dessa, egoísta, né, além de tudo, pelos motivos que a gente já falou antes. Sim, né, sim. Pelo menos ele tá bem imunizado, né? Eu até disse que inclusive, eu acho que tinha que chamar ele para servir de cobaia e dar todas as outras nele, né? Dar mais a da Janssen, mais a da Felipe.
Ah, eu não vi essa aí. Bota essa aí que o governo estava superfaturando também aí, a Indiana, né? Aproveita e dá todas nele. Já que ele já tomou três, agora dá todas para ver se como é que. Dá umas 10 vacinas desse desgraçado. Mas é cada uma, né? Mas tá aí uma informação que eu desconhecia mesmo, assim, né? Eu vi que estavam saindo estudos de se tomassem vacinas diferentes, mas eu não sabia quais eram as conclusões dos estudos mais. Então, uma informação nova aí. Isso. É bom que a gente, além de estar aqui fazendo a gravação do podcast, a gente aprende ainda, né? Não sei, Rodrigo, quer acrescentar alguma coisa sobre esse assunto aí? Não, eu assino embaixo. Tudo que está sendo dito aí. E eu acredito até que esse seja um argumento mais forte contra os sommeliers de vacina, né? Contra aqueles que ficam escolhendo, né? É mais uma evidência de que a vacina boa é aquela que tem no posto e tem que tomar e pronto. Né? Oi? O que tu ia falar? Não, eu acho que é isso aí mesmo, né? Vacina boa é aquela que tem no posto, é que está disponível no posto, né? E, cara, essa recombinação aí, a ciência, agora em agosto, né, duas publicações de alto fator de impacto, né? Com metodologias, com alto metodologias adequadas mesmo, mostrando isso para a gente. E então a questão 7 aí, é isso? Deixa eu só aproveitar isso que tu falou de duas publicações, né, e conceituados, estudos bem feitos, né? A gente está devendo aí o L Podcast sobre método científico, que a gente tem que fazer esse para ontem, porque eu acho que é muito importante, né? Mas são duas publicações revisadas por pares, né, Ronaldo? Acho que a gente tem que reforçar isso aí, né? Porque um estudo científico não basta ser publicado, né? Quando ele é publicado, primeiro, ele tem que ser publicado numa revista conceituada. E o que, que significa uma revista? Não uma revista exatamente, pode ser um veículo, pode ser publicado num ambiente de doutorado, de universidade, né? Mas geralmente vai ir para uma revista, né? E uma revista conceituada passa por uma revisão de pares. Então, eles só vão publicar um estudo que conseguiu ser replicado. Então, o cara fez um estudo aqui, ele vai fazer uma primeira publicação, e essa publicação pode ser numa banca de mestrado, de doutorado, e esse estudo vai ser replicado em outras universidades, outros laboratórios, e aí sim ele vai ser publicado numa revista conceituada depois dele ser revisado por pares, né? Então é assim que ciência funciona, não basta publicar na página do Facebook ou no Instagram lá. Ou mesmo, né, a gente sabe que existem aí veículos pseudocientíficos que se fazem de revista científica, mas na verdade eles cobram um valor para que se publique lá como se fosse científico, mas muitas vezes são estudos que não são nem revisados por pares, né? Então procurem lá no canal Meteoro Brasil, que eu já até citei aqui no outro episódio, lá quando Pikachu foi publicado em uma revista científica, uma revista que na verdade não é científica, e o cara foi lá e aplicou para a revista um estudo sobre pokémons e esse estudo passou, por exemplo, né? Então tem que ter muito cuidado nessa questão de publicação, não basta publicar, tem que ser uma publicação em uma revista conceituada, um veículo conceituado, que só aceita publicar algo que foi revisado por pares, né? Assim que funciona no meio acadêmico respeitado, né? E confiável. Exatamente, né? É bem interessante isso, e é o que o pessoal chama de qualis, né? Aqui no Brasil, né, que a gente chama de qualis, é o periódico científico que tem lá, né, todas as suas adequações. Então, assim, as pessoas gostam muito de confundir pré-print, né, que é aquele estudo que não passou por... O que, que é essa revisão de pares aí, aproveitando o gancho que o Felipe trouxe, e que é muito importante que as pessoas ouçam isso, né? O que, que é essa revisão de pares? É quando outro cientista da mesma área, né, vai analisar aquele estudo, ele vai ver se a metodologia foi adequada, ele vai ver se os resultados estão condizentes, né? Ele vai criticar esse estudo, né? E ele vai realmente assim revisar esse negócio.
Então não é aquela coisa ali, ah, o cara publicou e porque ele fez e ninguém olhou e toca ficha e a galera sai queimando bala por aí. Né? Não. Então, bem importante essa tua fala aí, Felipe, porque as pessoas normalmente não sabem isso, né? E aí, na questão 7, nossa última, inclusive, né? É outra que eu vim para aprender a sair com o Ronaldo também. Eu não quis nem pesquisar essas duas últimas aí, que não, vou lá. Hoje vou ter uma aula com o Ronaldo particular, então eu não quis nem pesquisar. Né? A única coisa que eu posso fazer é exemplificar, né? A gente tem um caso aí bem famoso, que todo mundo vai se recordar, é que nós perdemos um ator aí bastante famoso, que é o Tarcísio Meira, já tinha mais de 80 anos, então suponho que ele tenha tomado as duas doses, porque quem tem 80 anos tomou alguns meses atrás e mesmo assim ele veio a óbito, né? As pessoas vão dizer assim, ah, tá, mas ele tinha 80 anos, né? Mas tudo bem, a minha avó tem 84 anos e não morreu de Covid porque tem 84 anos, né? Então, entra nesses casos aí de por que pessoas que tomaram até a segunda dose também podem vir a óbito. Então, aí o Ronaldo que vai explicar pra gente. Então, né, realmente, assim, o índice de pessoas que tomaram a segunda dose e vieram a óbito é extremamente baixo, né? Em geral, são pessoas que acabaram vindo a óbito por uma série de comorbidades, não só a COVID, né? Então, o que a gente tem que pensar é do ponto de vista, assim, que o ser humano, ele tem lá N situações, N motivos, né, para ficar doente ou não. Então, assim, não é porque o cara fez a vacina que ele agora virou um super-homem e ele está imune a qualquer coisa. Não, ele vai ter as suas outras doenças lá, as chamadas doenças de base, né, que muitas vezes, sim, vão ser determinantes aí para um desfecho não satisfatório. Então, em geral, pessoas que foram vacinadas e vieram a óbito são pessoas com muitas comorbidades, né? E aí, dentro dessas possibilidades de comorbidade, claro que a idade também é um fator preponderante, é um fator relevante, né? Mas é ínfima o número de casos de pessoas que acabaram vindo a óbito vacinados pela Covid efetivamente no Brasil. Então, assim, a gente tem pessoas mais jovens, até que nem o Felipe falou do Tarcísio, que é 80 e poucos anos, a gente tem pessoas mais jovens que ele que acabaram vindo a óbito também estavam com o esquema vacinal completo. Mas por quê? Porque tinham outras doenças, outras comorbidades, outras do que a gente chama de doenças bases, né, que foram impactantes ali. Então, assim, pessoas vacinadas estão morrendo? Em geral, quem toma vacina nem hospital precisa, né? Agora, é claro que estamos efetivamente falando do sistema mais complexo que existe, o corpo humano. E aí, meu, quando a gente está falando desse sistema, a gente acaba entrando em outras possibilidades, né? Em geral, que bom que seja assim, né? Pessoas vacinadas estão protegidas, né, com alto grau de eficácia para essa doença aí, que é a COVID. E a gente fica realmente feliz por isso, né, em ver a vacinação aumentando, e pode reparar nos dados aí que se a gente for olhar, conforme a vacinação aumenta, os índices de hospitalização caem sensivelmente. Então, é notório isso, assim, é fundamental e notório isso. E eu acho que a outra questão que a gente pode acrescentar, né, também é que a vacina tem uma porcentagem de que ela funciona, né, Ronaldo? Então, a Coronavac, por exemplo, é 50 e pouco, 60%, a Pfizer já vai lá entre 70% e 80%, né, em alguns casos mais de 80%,
a AstraZeneca 70%, né, mais ou menos as porcentagens que eu lembro, né. Então, há chance de, daqui a pouco, ela não funcionar, mas é muito raro, né. Mas também há chance de ela não funcionar e o sistema imunológico da pessoa funcionar, só que aumenta muito mais as chances de sobrevivência, né. A gente citou o caso do Rodrigo, né. O Rodrigo, ele tomou a primeira dose, ele teve a doença, porém, os sintomas foram super leves, né? Foi um sintoma de resfriado mesmo também, né? E isso pode acontecer, inclusive, com outras doenças. A gente tem aí a vacina da H1N1, que a gente toma todos os anos, inclusive porque também é um vírus que muta muito, né? Então, é bem provável que passe a ser uma rotina anual nossa, né? Bem provável não, vai ser, né? Assim como H1N1, nós vamos ter que tomar a vacina aí do Covid todos os anos, né? Então, não sei, Rodrigo, se tu quer acrescentar mais alguma coisa aí, senão a gente já vai finalizando. Eu quero só acrescentar um estudo que eu acabei de verificar, até está disponível no site do Instituto Butantan, né? Foi publicado no mês passado, dia 12 de agosto, e se trata de um levantamento feito na plataforma de monitoramento InfoTracker. E esse levantamento foi desenvolvido por pesquisadores da USP e da Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, ou a Unesp, né? E o que conclui esse levantamento? 96% das mortes por Covid-19 são de pessoas que não tomaram vacina. Isso tem que ser deixado bem claro, 96%, e é um contingente específico, a gente está falando de praticamente 600 mil pessoas, né? 96% dos que morreram são pessoas que não se vacinaram, né? Então, assim, tu vê que tu corrobora aí, né, o que a gente tá falando, né? Não adianta. A saída é vacina, por enquanto, manter distanciamento, manter uso de máscara, manter os processos, porque não adianta. Enquanto o vírus continuar mutando de forma mais rápida que o avanço da vacinação, a gente vai continuar tendo problema. Né? E tá aí o estudo que o Rodrigo... Eu não tive acesso a esse estudo aí, Rodrigo, não vi. Mas, cara, sensacional. Então, é isso. Garantir que a vacina esteja disponível para o maior número de pessoas, as vacinas estejam disponíveis para o maior número de pessoas no menor tempo possível, justamente para tentar frear a pandemia, para que não haja outras variantes, né, que dificultem a capacidade de reação, né, do organismo. E é isso que a gente espera, né, até para que nós também aqui na escola possamos... na medida do possível, com o tempo, retomar as atividades presenciais com todos os alunos, né? Mesmo que ainda seja necessário manter ainda um grau de distanciamento ou, né, continuarmos usando máscaras, mas para que justamente a vida volte para algo próximo, né? Não que seja garantido, mas algo próximo à normalidade, é necessário que no menor tempo possível o maior número de pessoas esteja imunizado, esteja vacinado. Perfeito. Beleza? Então tá, Luiz, gostaria de agradecer aí a disponibilidade dos dois de participar hoje, então, aí dessa gravação, né? Quanto tempo que a gente não gravava? A última, eu acho que foi a Ciência e Escola 01, né? Que a gente gravou com o Ronaldo. Isso. Depois não teve mais nenhuma, né, Ronaldo? Foi essa aí lá no... Acho, eu não sei quando é que a gente gravou da trans, mas se não faz um ano, faz quase. Foi... Acho que foi também aí por setembro, outubro de 2020. Fazia tempo. Vamos ver se a gente grava com mais frequência, a gente está sempre prometendo isso, mas pelo menos dessa vez a gente tomou vergonha na cara e gravou, né? Aí uma sexta-feira e tal, né? E fiquei feliz também aqui, tô impressionado com a internet da escola, que deu conta, aí, tá ótimo, né? Deu conta bem do É, então... De entender vocês dois aí, né? Sim. Eu acho que para nós fechar aqui, né, tudo que a gente falou sobre vacina e tudo mais, é isso, né? Assim, cara,
Tu acha bonito ser feio? Não, né? Então, faz a vacina. Vacina boa é aquela que está disponível no posto. Bora lá. Se tiver que recombinar a vacina, recombina. Mas, assim, está mais do que provado que vacina salva vidas. E se a gente fizer o processo certo, logo a coisa encaminha para um modo melhor, né? Então, acho que é isso aí. É, a única questão a mais aí, não sei, Rodrigo, quer fazer uma despedida aí? Eu posso, porque eu acabei não lendo ainda a frase do Edward Jenner, vocês querem que eu leia? Ah, tá, deixa eu faço o final, daí tu tem ela aí? Beleza. Tem? Beleza, então deixa eu só finalizar e tu... Não, eu só queria finalizar aí, porque era para ter feito isso lá no início, mas daí a gente está desacostumado a gravar, acabou ficando pro final aí, né? Só falar da nossa solidariedade às famílias aí, né, de todo mundo que perdeu alguém no meio dessa pandemia, porque eu disse que se não faz um ano, faz quase, que a gente gravou da última vez, e quem pegar lá o nosso episódio, então, para ver, a gente estava falando sobre as mortes no Brasil, e recém estava começando a acelerar, né, então, naquele período, se me recordo bem, ainda não estavam morrendo 100 pessoas por dia, ou recém havia passado um pouco disso, né, mas com certeza não morriam 500, nem morriam 1.000 ainda, e a gente passou por um período, então aí, março, abril, maio de 2021, onde nós perdemos mais de 3 mil pessoas por dia, né? Então hoje a contagem aí já está em 560, 570 mil, né? Infelizmente é bem provável que a gente chegue aos 600 mil ainda esse ano, né? Então deixar aí a nossa solidariedade a todo mundo que perdeu alguém nessa pandemia, acho que é bem importante, né? Então, inclusive, parentes de professores, colegas nossos, ex-alunos nossos também, uma aluna que estava na linha de frente. Perdemos, né? Uma aluna matriculada, né, a Mariana Moacir, aí, então, vou deixar essa homenagem aí para ela. Perdemos colegas professores, posso citar o Sandro, irmão da nossa colega Geli, posso citar o Jobson também, que foi aluno de escola pública, depois foi professor de educação física em várias escolas públicas, porque professor contratado vive em várias escolas públicas, né? Então fica aí nossa homenagem para eles e para todo mundo que a gente não citou aí, né? Então desejo aí para todo mundo uma vida longa e próspera, e o Rodrigo finaliza então aí com a frase. Então tá, gente. Frase do Edward Jenner para vocês é: a alegria que senti na perspectiva diante de mim de ser o instrumento destinado a tirar do mundo uma das suas maiores calamidades foi tão excessiva que algumas vezes me encontrei em uma espécie de devaneio. Frase de Edward Jenner. Muito obrigado, pessoal. Até a próxima. Valeu. Isso aí. Grande abraço. Falou, galera. Universidade Paulista Unip. Qualidade e empregabilidade realmente comprovadas. Bibliotecas munidas de amplo acervo, presencial e online. Laboratórios avançados, equipamentos de informática de última geração, bem como apoio da internet, são alguns dos recursos de que a Unip dispõe. Eles colaboram para a formação do profissional competente e apto a situar-se em um mercado que exige múltiplas habilidades. O estudante tem à disposição um amplo ambiente para estudos e pesquisas. Além disso, com a aplicação prática dos conhecimentos científicos adquiridos em sala de aula, ele desenvolve habilidades, competências, bem como responsabilidade e ética profissional.